Eu sou cozinheira. Eu tava fazendo um almoço pro pessoal, né? Aí de repente deu aquela dor, assim, aqui nas minhas costas aqui. Fiquei muito ruim. Oh, meu Deus do céu, só Deus. Sentia muitas dores, mal trabalhava. Aí, como eu morava numa casa no terceiro andar, ficava difícil pra ela subir também. Na cama, pra ela se levantar, pra ir ao banheiro, à cozinha, eu que ajudava ela a se levantar. E era, tinha uma certa dificuldade até pra caminhar, né? Ela sentia muita dor. Pra ela andar na rua, quando eu andava com ela, eu tinha que estar segurando no braço dela. E ela andava bem devagar mesmo. Aí fui fazer os exames, né? Que tinha dado artrose difusa e tal, essas coisas, né? Aí eu digo, meu Deus do céu, e agora? Já fiquei pensando assim, né? Sem poder se mexer, Raimunda assiste ao Show da Fé pela primeira vez. E eu fiquei impressionada, porque na hora que ele falou que era para colocar a mão no lugar que estava doendo, quem tivesse problema de artrose, e eu coloquei e saí andando numa boa, assim, sem sentir a dor mais. Eu fiquei assim, né? Aí nunca mais deixei de assistir o programa da fé, aí eu digo, vou para a igreja. Raimunda se torna patrocinadora e, ao ouvir um testemunho de prosperidade, ela tem a fé despertada. No dia que eu entrei na igreja, aí uma mulher de fora e disse assim, foi para a igreja para receber a graça e que ela tinha recebido o dinheiro e foi lá para dar o testemunho, né? Eu tava aqui, com a corda no pescoço, devendo banco, devendo tudo. Eu digo, uai, se ela recebeu, eu também recebo. Ela coloca a fé em ação e determina que a pessoa que lhe devia dinheiro vai conseguir pagá-la. No outro dia, gritei, vou determinar que eu vou receber esse dinheiro daqui para amanhã. Quando foi no outro dia, o dinheiro estava na minha conta. E ligaram, o dinheiro está na sua conta. Aí fui pagar as contas nos bancos, né? Paguei tudinho, né? Ai, chega, chorei, ajoelhei e agradeci a Deus, né? Após a cura da coluna, ela leva um tombo e machuca o joelho esquerdo. Uns 6, 7 meses ela está sentindo o joelho. Eu subi essas escadas assim, sabe? Teve uma vez que eu fui pro banheiro, eu saí aqui, ó, desci aqui, por aqui assim, o banheiro assim. O sofrimento de Raimunda permanece até o dia 12 de abril de 2016, dia em que o missionário Soares realiza uma reunião em Brasília. Aí ela foi pra igreja, ela, hoje eu vou ser curada. E naquele dia eu tava em pé, quando ele falou assim, quem tiver com dor no joelho, eu tava com uma dor terrível. Aí quem tiver com a dor no joelho, né, que coloque a mão no joelho, né, baixe a cabeça e né, ou assim, foi a mão de Deus que passou a mão ali e tirou aquela dor. O que que você sofria? Eu tava com um problema muito sério no joelho. Joelho? Quanto tempo? Tipo uns 6 meses. 6 meses. Como é que você tava andando, Raimundo? Caxingando, né? Então caxinga aí. Não puxando assim, a perna, né? Puxando a perna. Ah, é. Agora não puxa mais. Não. Então dá a volta à vitória em nome de Jesus. Que coisa linda. Palmas para Jesus. Hoje, graças a Deus, aí tá curada. Em nome do Senhor. Subiu a escada correndo. Ela tá parecendo até jovem. Igual ela fala, tenho 14 anos agora. Milagre. É milagre. Aconteceu o milagre da minha vida. Só alegria, né? Glória a Deus.